Boa noite a todas, a todos, a todas. Sejam muito bem-vindos à Universidade do Estado da Bahia, no nosso 15º Encontro Nacional de Prática de Ensino e Geografia. Agora nós vamos começar com os lançamentos dos livros. E eu peço a atenção de vocês em duas coisas. A gente vai começar com os lançamentos presenciais e vamos convidar cada colega, né, 8 colegas, a fazerem falas e considerações breves sobre as suas obras, de 2 minutos a 3 minutos. Peço, por favor, que siga, afinal de contas, nós temos muitos lançamentos, graças a Beyoncé, né? E após o lançamento dos livros presenciais, a gente vai fazer o lançamento dos livros dos nossos colegas que estão em outros estados e que não puderam vir. Ai, muito obrigada. É que uma travesti alta, né, menina? Travesti alta não dá certo. Tá ótimo. Então, eu vou começar a chamar o nome dos nossos colegas e eu quero que a cada nome chamado, vocês, por favor, sejam maravilhosos, sejam maravilhosas, sejam maravilhosas. Saúdo os colegas com a salva de palmas. Então, o primeiro livro a ser chamado é Nos Caminhos da Educação Geográfica, dos organizadores Josias Silvano de Barros e Wellington Alves Aragão. Uma salva de palmas. Convido o colega a compor a mesa. O segundo livro a ser chamado agora é Didática da Geografia, Linguagens e Abordagens, das organizadoras Jussara Fraga Portugal, Léa Aparecida Veiga e Heloísa Cristiane Torres. Uma salva de palmas. O terceiro livro a ser chamado é Lugar Geopsíquico, onde a psicanálise e a geografia se encontram, da autora Juliana Madalena Trifino Dias. De Juiz de Fora para o Mundo, mineira. Lula virou lá, né? Que delícia. O quarto livro, Retalhos em Trama, entre os fios do narrar, docenciar e geografar. De Roselane Jordan Costela e Vitória Sabado Menezes. O quinto livro, Isolar para Viver, Grafar, Narrar e Reinventar a Vida, das organizadoras Jussara Fraga Portugal, Claudene Ferreira Mendes Rios, Anilton Ribeiro de Souza, Patrícia Pires Queiroz Souza e Simone Santos de Oliveira. Simoninha. O sexto livro, Paisagens da Geomorfologia, Temas e Conceitos no Século XXI. Os organizadores, Antônio Guerra e Hugo Loureiro. O próximo, Ensino de Geografia, Cidadania e Redes Colaborativas, Múltiplos Olhares. Dos autores, Daniel Malman Valérios, Hugo Gabriel Mota e Leovan Alves dos Santos, organizadores. Próximo, Procedimentos Metodológicos para a Pesquisa em Educação Geográfica, de Antônio Carlos Pinheiro, Eliane Souza da Silva e Gibson da Silva Lima Júnior, organizadores. E, por fim, nessa última leva, Atlas Geográfico Escolar do Município de Santo Antônio de Jesus, do professor que está organizando a obra, Luiz Cláudio Requião da Silva. Amorecos, eu peço mais uma vez de 2 a 3 minutos para as considerações dos seus livros, ok? E a gente pode começar da ordem da esquerda para a direita, porque a esquerda sempre está à frente da direita. Podem começar, queridos. Boa noite a todos e a todas. A coletânea Nos Caminhos da Educação Geográfica é organizada por mim, professor Josias, do Instituto Federal da Paraíba,
e do professor Wellington Alves Aragão, do Instituto Federal do Acre. Uma coletânea que ela contempla 11 textos das mais variadas temáticas. O texto 1, por exemplo, é a Geografia de Morte e Vida Severina na Educação Geográfica, de minha autoria. O texto 2 é o Romance Música ao Longe, como uma referência para pensar as relações escolares e o trato com a geografia, do professor Antônio Marcos Gomes da Silva e da professora Antônia Carlos da Silva. O texto A Geografia Escolar no Curso de Pedagogia, Ensaios de uma Docência Transgressora e as Peripécias de uma Didática Crítica, é do professor Rafael Farias Ferreira. A Representação no Ensino de Geografia, Aportes Iniciais para o Seu Uso, é do autor Carlos Augusto Barros da Silva. E A Geografia de Algodão Doce, Uma Analogia para Pensar a Educação Geográfica, é de autoria de Elisiana Vieira Saraiva e Rodrigo Bezerra Pessoa. Já o texto A Relevância do Lugar e da Paisagem para o Ensino de Geografia, Uma Perspectiva para o Urbano e a Cidade, é de autoria de Gibson da Silva Lima Júnior. E O Relevo do Lugar e a Viabilidade dos Conhecimentos Geográficos para o Ensino de Geografia é de autoria de Cleito Normando da Fonseca. A Abordagem dos Conteúdos Geográficos relacionada à Geopolítica e às Orientações Curriculares, de Leovan Alves dos Santos. O tema Indústria no Livro Didático de Geografia, Uma Análise Propositiva para a Educação Geográfica, é de autoria de Wellington Alves Aragão. E Materiais Didáticos para a Geografia na Escola Primária Paraibana, na década de 1930, de Angélica Mara de Lima Dias e Maria Daílza Martins de Albuquerque. E o último texto é A Base de Conhecimentos para o PIBID de Geografia da Universidade Estadual da Paraíba, Campina Grande, Paraíba, de autoria de David Luiz Rodrigues de Almeida e Daiane Galdino Brito. Conforme vocês puderam observar, é uma coletânea que ela versa por diferentes temáticas, com o intuito de quê? De apresentar modos de pensar e conceber a educação geográfica. E quem tiver interesse, é só procurar os autores e os organizadores. Muito obrigado. Boa noite, pessoal. Estou aqui representando a professora Jussara, a professora Leia, e apresentando para vocês Didática da Geografia, Linguagens e Abordagens. Este livro é fruto de uma discussão e de uma construção, né, de uma rede de ensino, né? Então, nesse livro, nós temos artigos de quase todas as regiões do país, então, mostrando que os professores estão empenhados na pesquisa em ensino, né? Então, a pesquisa e ensino tem sido desenvolvida, né, nas universidades, nas escolas, e este livro, com esses 13 artigos, traz justamente isso, um reflexo de que o ensino está aí, de qualidade, sim. Né? Nós temos nos debruçado nisso e tem sido muito importante. Além dessa rede também, o UNEB, Universidade Estadual de Londrina, né? Então, é fruto também de um estágio pós-doutoral da professora Jussara conosco. Então, assim, é um livro que eu tenho muito carinho e me sinto muito honrada em fazer a apresentação dele para vocês. Eu vou falar brevemente cada um dos capítulos, acho que dá tempo, não dá tempo. Então, não dá tempo, mas então eu gostaria de agradecer todos os autores que confiaram, né, à nossa organização desse livro. E dizer para vocês que ele foi feito com muito carinho e que está ali na banquinha para vocês adquirirem, mas só vou terminar usando um pouquinho, então, roubando um pouquinho aqui, Barros, né, que ele traz. Os processos didáticos desenvolvidos, mobilizados, impressos nesses escritos reverberam o esforço de professores pesquisadores em proporcionar situações geográficas escolares para abrir possibilidades de novas leituras escritas no mundo pela geografia. Então, pessoal, escrevam, façam práticas e pera lá. E não esquecendo que nós temos aqui, olha, a nossa apresentação foi feita pelo Josias. Olha que maravilha, gente. Para ver como essa rede é maravilhosa, é colorida e temos muito o que fazer pela educação. Foi como foi dito ontem no nosso mini curso. O ensino é resistência. Vamos resistir, vamos fazer o nosso melhor todos os dias na sala de aula que a gente tem. Boa noite, obrigada. Boa noite.
É com muita alegria que hoje eu posso vir aqui falar com vocês do lançamento do livro Lugar Geopsíquico, onde a psicanálise e a geografia se encontram. E para poder apresentar o livro, eu queria saber se alguém aqui já contou para alguém que não está em Salvador, como é que está em Salvador? O que você está sentindo em Salvador? O que você está achando de Salvador? E o que Salvador tem de você? Se você andou por aqui em alguma rua e, de repente, você associou essa rua a outro lugar que você foi ou que você mora, e você fala, isso parece com Lisboa. O que, que é isso que nos acontece para que, geograficamente, a gente possa olhar e refletir sobre uma forma que é, a partir do pensamento do Freud, um mecanismo de condensação que acontece quando a gente sonha. Quando a gente sonha, a gente não junta um monte de imagens e pessoas e sons e pouco importa um ponto localizável? E o que, que acontece quando a gente está em Salvador e está se lembrando de uma outra cidade que não é Salvador, mas que, de repente, se presentifica aqui? E eu me deparei com essa questão quando uma senhora, na pesquisa, na época do doutoramento, dizia, ela apontava para uma casa e dizia, olha, ali é meu quarto. E eu olhava e eu não via nem a casa. E ela dizia, descendo ali é meu quarto. E eu só conseguia ouvir a minha dúvida geográfica, é como é que eu vou dizer geograficamente que ali não é o quarto dela, onde ela diz que é. E aí, um trecho para poder ler que eu escolhi aqui, que está no livro, que um participante, que é o Sebastião, me mandou um e-mail dizendo assim, esse final de semana eu fui em Mambucaba e Paraty de moto com a minha esposa. Olha, Paraty é Tiradentes com água do mar. Fiquei à vontade lá, pois me lembrei da casa da minha avó. As janelas que, para abrir, tem que levantar as tábuas corridas das casas, o cheiro das igrejas, o silêncio das ruas de pedra. Olha, eu me senti em Ressaquinha. Foi ótimo conhecer Paraty. Lembrei muito da minha avó e do meu pai. E aí eu queria saber dos nossos geógrafos de onde é que Sebastião está falando. Se é de Paraty, no estado do Rio, se é de Ressaquinha, no estado de Minas, se é da avó, se é do pai, ou é tudo isso condensado? Lugar Geopsíquico está aí para a gente poder conversar um pouco mais sobre isso. Agradeço imensamente a Adriana, da equipe da Editora Alfa, que fez essa capa aqui para mim. Ela é incrível, que tem um elemento importantíssimo para compreender o Lugar Geopsíquico, que é uma banda de MEBs, para dizer para a gente, por meio da topologia lacaniana, que é que a gente pode questionar o que está dentro, o que está fora entre os nossos mundos internos e externos, dinâmicas terrestres e dinâmicas psíquicas. Lá fora a gente conversa um pouquinho mais. Obrigada. Boa noite. O livro que a gente está lançando aqui, um dos livros, que é para a Vitória, está aqui. Levanta ali, Vitória. A Vitória que organizou comigo. Isso. É o livro Retalhos em Trama, Entre os Fios do Narrar, Docenciar e Geografar, prefaciado pelo Eliseu, que fez a abertura deste encontro. E Retalhos em Trama, a capa dele foi feita numa pintura de aquarela, e ele representa uma linha compondo os seres humanos. E o livro todo ele está falando sobre o método autobiográfico, sobre o dispositivo das narrativas e sobre a pesquisa e formação a partir das narrativas. Então, este livro tem 3 partes. Ele se chama Retalhos em Trama, Entre os Fios do Narrar, Docenciar e Geografar. E tem uma das partes é Nos Fios do Narrar, Histórias de Vida, Pesquisa Autobiográfica e Formação Profissional. No outro, Nos Fios do Docenciar, Autoformação e Atuação Docente em Geografia. E no último, Nos Fios de Geografar, Ensino e Trajetória Docente. Então, nós trabalhamos primeiro os eventos maiores sobre narrativas e depois nós fomos para a narrativa da geografia. Delorry nos diz que só temos história se narramos. Então, a narrativa ela não precede a história. Então, cada vez que nós narramos algo, nós registramos a nossa história, o nosso espaço, o nosso tempo, e é isso que nós estamos escrevendo aqui. Por isso que o professor é um conjunto de elementos que, ao narrar, eles se autoformam, se deformam, se reformam e se tornam realmente professores. É isso. Bom, isolar para viver, grafar, narrar e reventar a vida é uma obra organizada
pelas professoras Jussara Fraga Portugal, Claudine Ferreira Mendes Rios, pelo professor Anilton Ribeiro de Souza, Patrícia Pires Queiroz Souza e eu, Simone Santos de Oliveira. É uma obra, uma coletânea resultante de 15 cartas grafadas, narradas durante o período da pandemia e foi produzido, né, por nós em parceria com a Consequência, a editora. E o resumo quanto à obra, ela está ancorada na escrita de narrativas, né, no formato de carta, sobre as vivências experienciadas no contexto da pandemia, e trata-se de um desdobramento das experiências vivenciadas nesse contexto, né, da pandemia e vinculadas ao projeto de extensão Vida e Pandemia, Narrativas em Quarentena, o qual se constituiu como um espaço-tempo de escritas de histórias dos membros do grupo de pesquisa Geobiografar sobre a vida no contexto do isolamento, distanciamento social e do enfrentamento da Covid-19. Intencionamos tematizar os impactos da pandemia na vida cotidiana e refletir sobre a existência humana. O segundo passo foi colocar em cena a partilha dessas narrativas sobre as vivências, num formato de carta, as quais foram encaminhadas via e-mail por colegas que, semanalmente, no momento nomeado Encontro Café Prosa e Narrativas, socializaram as suas impressões sobre as reflexões tecidas pelos escritores, a partir da leitura e interpretação das escritas. Então, essa obra é a primeira coletânea de cartas, são 15 cartas, e quem fez o prefácio foi a Ana Cristina Mion, a apresentação de Vitória Sabado, né? E é o preâmbulo da Paula Perim. Então, é uma obra que é constituída por 15 cartas, né? Das quais os colegas do Geobiografar narram as experiências, as vivências, as aprendizagens, né, as alegrias e as tristezas no momento de pandemia. É isso. Perdão, esse, ainda falta dois, né? O segundo, o segundo livro, que também será constituído por 15 cartas, né, que está em produção ainda. Obrigada. Muito boa noite a todos. Bem, eu venho para apresentar o livro O Ensino de Geografia, Cidadania e Redes Colaborativas, que é um trabalho, né, feito aqui a muitas mãos, sob a organização de Daniel, minha e de Leuvan. E esse livro, ele é uma continuidade de um trabalho que foi iniciado com o livro sobre o estágio, que é a perspectiva dos múltiplos olhares. Então, nós temos a temática, e essa temática é dividida e analisada por vários sujeitos, em espaços e lugares diferentes. Então, no nosso trabalho hoje de ensino de geografia, nós temos autores de todas as regiões do Brasil e do contexto ibero-americano. Então, nós temos também a contribuição de professores da Espanha, de Portugal, e do Chile também, né, que o Fabiano também está conosco, para dar essa leitura dimensional do nosso tema, ensino de geografia, redes e cidadania. E o importante frisar, né, que é efetivamente colaborativo entre professores da educação básica, no meu caso e no caso de Leuvan, com a universidade representada pelo Daniel. Então, essa nossa ideia que está se constituindo no livro, é de justamente aproximar os espaços, aproximar os lugares, a partir de perspectivas diferentes. Esse texto conta com 15 artigos, né, com várias pessoas conhecidas. O prefácio foi feito pelo professor Antônio Carlos Castro Giovanni, que nos dá a graça aí de falar do nosso livro A Partir de Vulcões, que ficou muito bonito, muito bacana esse prefácio. E aí contamos com a participação da professora Lana Cavalcante, professor Paco, da Espanha, temos professora Jussara, Portugal, Sérgio Claudino, Carolina Machado, professora Marquiana, enfim, são 15 pessoas que trabalham para que este livro nasça e que possa dialogar com os nossos pares Brasil afora. Espero muito que as nossas ideias alcancem
as pessoas em todos os rincões desse país. Muito obrigado. Oi. Boa noite a todos, né? Meu nome é David Luiz e nessa noite estou aqui representando o Grupo de Estudos e Pesquisas em Educação Geográfica para lançar o livro intitulado Procedimentos Metodológicos para Pesquisa em Educação Geográfica, organizado pelos autores Antônio Carlos Pinheiro, Eliane Souza da Silva e Gibson da Silva Lima Júnior. Então, é um livro, né, que é publicado pela editora Alfa Comunicação em formato e-book. Então, ele está disponível gratuitamente, vocês podem acessá-lo por meio do site da editora da Alfa Comunicação, assim como também pelo próprio site do grupo, gpejofpb.wixsite.com. Tá? E também pode nos seguir pelas redes sociais. Então, inicialmente, né, este livro, Procedimentos Metodológicos para Pesquisa em Educação Geográfica, é mais um resultado dos trabalhos realizados pelos membros do Grupo de Estudos e Pesquisas em Educação Geográfica da Universidade Federal da Paraíba, UFPB, no ano de 2022, e convidados também de outras instituições de ensino superior. Dessa forma, seus capítulos envolvem as ideias de professores palestrantes convidados que realizaram discussões em reuniões do GPEG ao longo desse ano, tanto de alunos da pós-graduação como de também professores universitários e da educação básica que integram esse grupo. Então, esses 12 capítulos, né, eles versam sobre diferentes temáticas que tratam. Primeiro capítulo, as pesquisas sobre cartografia escolar, um panorama das dissertações, teses e artigos científicos entre 2000 e 2020, do professor Denis Fischer e da professora Marquiana de Freitas Vilas Boas Gomes, metodologias e reflexões nas pesquisas em educação geográfica e educação especial nos programas de pós-graduação em geografia no Brasil, do professor David de Abreu Alves, 10 anos de pesquisa acadêmica em educação geográfica no programa de pós-graduação da Universidade Federal da Paraíba, de 2007 a 2017, do professor Antônio Carlos Pinheiro, análise do discurso para a investigação da formação de professores de geografia no Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, PIBID, escrito por mim, David Luiz Rodrigues de Almeida, a pesquisação como metodologia para pesquisa em educação geográfica, do Gibson da Silva Lima Júnior, o Grupo Focal Virtual como Procedimento Metodológico na Pesquisa em Educação Geográfica, da Daiane Galdino Brito, Pesquisa com os Professores e Não para os Professores, uma experiência de pesquisa colaborativa com professores de Geografia, do Eduardo Barbosa de Souza e do Lenilton Francisco de Assis, Contribuições da Pesquisa Colaborativa para a Formação Continuada de Professores de Ensino-Aprendizagem do Conceito de Lugar na Geografia Escolar, da Eliane Souza da Silva, Histórias de Vida e Professores de Geografia, Investigações Teóricas e Metodológicas, do Josias Silvano de Barros e da Marta Oliveira Barros, Saberes e Conhecimentos Necessários à Profissão Docente, de Onde Vem o Conhecimento do Professor de Geografia, da Maria José Souza da Silva, O Lugar da Educação Geográfica nos Anos Iniciais do Ensino Fundamental, do Sérgio Fernando Dias dos Santos, e Rumos Sentidos, Rumos Percebidos, uma intervenção geográfica para estudantes cegos, da Irecê Portela Figueiredo Santos e do Rodrigo Aires Silva. Então, esses são os capítulos, né? Eles versam sobre diferentes temáticas voltadas às metodologias, e desde já fica o convite, né, para leitura e também, possivelmente, para um futuro feedback de vocês, né? E justamente para o desenvolvimento das suas práticas, tanto de ensino como da pesquisa na educação geográfica. Então, fico por aqui e agradeço a todos vocês. Boa noite a toda a gente presente aqui nesse lindo auditório, a toda a gente desse Brasil maravilhoso, aos nossos conterrâneos. Quero agradecer especialmente a acolhida dessa publicação aqui neste grande evento e parabenizar as professoras Jussara e Simone e o nosso coordenador aí do PROET, professor Agripino, e mais o Geobiografar, não é? Bom, muito significativo para mim esse momento aqui, porque é um trabalho pensado há muitos anos, levou algum tempo, mas é uma felicidade porque envolveu nossos alunos, bolsistas e voluntários. Então, um trabalho assim, feito há muitas mãos e com alguns colegas.
Então, o Atlas Geográfico Escolar do município de Santo Antônio de Jesus, ele é oriundo de um projeto de pesquisa e extensão, sob a minha coordenação, e coordenação de área ambiental dos professores Dr. André Luiz Dantas Estevam e doutora Rosilda Oliveira Vieira, membros do colegiado do curso de licenciatura em Geografia do Departamento de Ciências Humanas da Universidade do Estado da Bahia, Campus 5, Santo Antônio de Jesus. Teve o apoio dos estudantes bolsistas e voluntários, como eu já falei, do referido departamento. Trata da primeira edição piloto e experimental, que deverá ser atualizada e revisada a cada edição. A presente publicação visa produzir conhecimento e informação sobre o município de Santo Antônio de Jesus, numa escala regional e local, sem perder de vista o necessário entendimento da totalidade. É um material didático para estudantes e professores da educação básica, especialmente ensino médio, e graduandos do curso de licenciatura em Geografia. Para estes últimos, deverá servir também como material de apoio nas atividades acadêmicas e profissionais enquanto estagiários e professores de Geografia. O conteúdo concentra informações geográficas, históricas, culturais e ambientais para que sejam apresentadas aos estudantes de forma clara e objetiva. Pretende também contemplar os docentes da região como material de apoio, com especificidades sobre o referido município. Santo Antônio de Jesus é considerada a capital do Recôncavo Baiano, né? Pela sua polarização, pela sua capilaridade, mais de 100 municípios no nosso departamento lá, temos alunos de várias regiões, inclusive também do Vale de Jequiriçá, não só do Recôncavo. Nessa perspectiva, executou-se um recorte espacial nas escalas regional e local, tendo em vista uma apresentação da região do Recôncavo, que é no primeiro capítulo, de minha autoria, e uma abordagem que contempla o distrito-sede e o espaço rural do município de Santo Antônio de Jesus. Todos os capítulos, após o segundo capítulo, é feito também com estudantes, não é? Exceto o capítulo da física e ambiental, que é dos professores André e professora Rosilda. As informações estão contidas em tabelas, gráficos, fotos, como todos os atlas, né? Com base cartográfica de órgãos oficiais do governo federal e estadual, tais como o IBGE, Superintendência de Estudos Econômicos e Sociais da Bahia, SEI, Companhia de Desenvolvimento Urbano do Estado da Bahia, CONDER, além de dados oriundos de pesquisas resultantes da produção científica das mais diversas sub-áreas da geografia, oriundos de trabalho dos professores do referido colegiado, envolvidos no projeto. Isso é uma das coisas que me deu muita satisfação, poder colocar, ter aqui alguns nomes do nosso colegiado, a exemplo que estava aqui presente, dos meus colegas mesmo de colegiado, que eu vi aqui, foi o professor Jânio Roque Barros de Castro, nosso grande representante aqui da nossa geografia cultural. Não sei se ele está aqui nesse auditório agora, mas, enfim, ele está aqui citado no nosso trabalho também. Busca também resgatar, já estou em dois minutos, mas busca também resgatar a memória e a cultura regional através de fotografias que revelam elementos do patrimônio histórico, arquitetônico e de manifestações culturais do município. Esperamos que esse trabalho atenda às necessidades dos professores de educação básica do município, esse é o nosso grande objetivo, principalmente do ensino médio, assim como os dos alunos da graduação da nossa universidade, no sentido de suprir algumas carências de informações e conhecimentos específicos da região e do município abordado, agregados e organizados numa única publicação. Sabemos, entretanto, da impossibilidade de esgotarmos todas as informações acerca de um município tão singular e plural ao mesmo tempo, assim como é o nosso Recôncavo e a nossa Bahia. Quero agradecer também aos editores, né, que estão aqui presentes, enfim, e é isso aí. Espero que a gente aceite sugestões, dê uma olhada, já está aí para todo mundo. Obrigado. Está disponível não tem, não sei se tem para venda físico aqui, mas, assim, pode ser pedido pela internet aqui na bem, da editora. Bem, gostaria de agradecer a cada um dos colegas que fizeram suas apresentações. Agora peço aos colegas que desfaçam a mesa, então peço aos colegas que consigam ir para os seus assentos. A gente vai agora fazer a segunda rodada. E nessa segunda rodada eu reitero esse pedido, né, de que façam uma apresentação breve e global da estrutura do livro, porque a gente tem muitos lançamentos ainda para serem feitos. Então, façam com que os seus leitores sintam, tenham vontade, tenham desejo, tenham curiosidade de ver as suas obras, né? Não entreguem os spoilers. É feio, viu?
Mas é isso, vou agora chamar os professores que irão compor a segunda rodada dos lançamentos presenciais. Então, o primeiro livro a ser chamado é Movimentos para Ensinar Geografias, Deslocamentos, volume 6. Antônio Carlos Castro Giovanni, Maria Tonini, Nestor André, Roselane Zordan Costela, autores. O segundo livro da segunda rodada, Geografias Interativas. Rosa Elizabeth Ivani Maria Tonini, Roselane Zordan Costela, autores. A professora Roselane vai lançar 4 de vez agora. Refletindo realidades, propondo diversidades, a construção do conhecimento geográfico na escola. PIBID, nós propomos, também de autoria, organização da professora Roselane Zordan Costela e Nestor André. O quarto livro dessa noite, batendo um recorde agora, também um pouco de cada um na construção professoral de muitos. Narrativas, itinerários, ressignificações, também organizado pela professora Roselane Zordan Costela. O quinto, Movimentos para Ensinar Geografias, Resoluções, volume 5. Antônio Carlos, Ivane Maria, Nestor André e Roselane Zordan Costela. O sétimo, A Cidade na Sala de Aula, Reflexões e Práticas na Educação Geográfica. Marquiana de Freitas Vilas Boas Gomes e Cecília, organizadoras. Remoto, né? Não. Vamos lá. Diferentes olhares em geografia. O ensino de geografia física. Edileuza Dias de Queiroz, Clésio dos Santos e Cristiane Cardoso, organizadores. Não está presente? Não está presente. Tudo bem. Espera aí. Peço um momentinho. Porque a professora Rosalina pegou todos, né, gente? Aí eu tenho que até eu me perdi aqui agora um pouquinho. Peço um pouquinho de paciência. Mas vamos lá. Foi. Gente. Um momento, gente. Ai, vamos lá. Miradas Territoriais, Horizontes Teórico-Metodológicos, Agripino Coelho Neto, Antônio Muniz e Lirandina Gomes, organizadores. Práticas Educacionais e Ensino da Geografia, Rafael Strafonini, Tiago Manhãs, Aniele Freitas, Gustavo Terramatsu, organizadores. Tem torcida, viu? Por uma Geografia Mais Colorida, Formação Docente e Práticas Educativas, Diego Correia Maia, autor. Tramas que Brilham, Rafael Strafonini, organizador. É um complô, gente. História da Geografia Escolar, Fontes, Professores e Práticas, Instituições, volumes 1 e 2. Adaís Martins e Angélica Mara de Lima Dias e Luiz Eugênio Carvalho, organizadores. E, por fim, nessa rodada, Linguagens, Pesquisas e Práticas no Ensino da Geografia. Glauber Barros, Alves Costa, organizador. Ah, sim. Glauber teve um pequeno problema com o horário e precisou sair mais cedo e pede desculpas por não estar presente no lançamento, mas ele também foi mencionado aqui e, inclusive, já entrou em contato conosco. Peço mais uma vez aos nossos colegas autores, que, inclusive, irão apresentar muitos livros, que o façam no período de 2 a 3 minutos. Deixem um gostinho para os seus leitores, não deem os spoilers. Mas é isso. A palavra está franqueada para vocês. Um beijo. Pode começar. Podemos começar em ordem, da esquerda para a direita, novamente. Boa noite. Primeiramente, eu vou apresentar o livro Políticas Educacionais e Ensino de Geografia, Sentidos de Currículo, Práticas e Formação Docente. Esse livro resulta das pesquisas que foram realizadas
no APGEL, que é o Ateliê de Pesquisas e Práticas em Ensino de Geografia. E aqui nós temos pesquisas que versam, né, que analisam algumas temáticas importantes para nós, como formação de professores, a partir de diferentes recortes, história da geografia escolar, tanto no Brasil como um trabalho também de Timor-Leste, trabalhos referentes à geografia da educação e, mais especificamente, também relacionados ao vestibular, à Enem e às políticas curriculares do Estado de São Paulo. Então, são todos trabalhos que resultaram, né, das pesquisas de mestrado e doutorado, sob minha orientação, e o recorte teórico-metodológico desses textos, das pesquisas que nós realizamos, o recorte está ancorado na teoria do discurso de Ernesto Laclau. Bom, e o segundo livro é este livro aqui, Tramas que Brilham, a nova novela das seis, Os Caminhos Reais do Ouro e a Formação Territorial Brasileira. Ele não é um livro de ensino de geografia, não aparece a palavra educação, ensino, nada disso. É um livro de geografia histórica, que é o meu doutorado, que foi feito na UFRJ, sob orientação do professor Maurício de Almeida Abreu, que eu aqui analiso a formação do territorial brasileiro nos séculos XVII e séculos XVIII, a partir das descobertas ou da invenção das Minas Gerais, e como que os caminhos, sistemas de circulação possibilitaram, né, a efetividade desta atividade econômica e territorial. Então, é um livro que trata de geografia histórica, acredito eu, importante para os professores da educação básica que trabalham com formação territorial brasileira. É uma perspectiva, tem algumas perspectivas que, a partir da leitura historiográfica de documentos históricos, a gente apresenta uma leitura um pouco inédita na perspectiva da circulação no Brasil e da constituição do território brasileiro. Enfim, acho que também tem uma coisa muito interessante para todos nós que somos geógrafos, que é o que meu orientador, né, ele tinha esse cuidado muito forte, que é o tratamento do tempo na geografia. Uma dificuldade muito grande que nós temos, né, na geografia, que é essa de tratar o tempo, como voltar no tempo, como lidar com o tempo, fazer os recortes temporais, as periodizações. Então, aqui também tem uma contribuição metodológica no que refere a isso. Bom, é isso. Bom, eu só gostaria de justificar que é porque ninguém quer subir aqui, daí fica só eu, né? Então, assim, ó, eu vou fazer de todos muito rápido, porque eu acho que é bem isso, né? Como o Rafa fez aqui. Eu vou começar por este aqui, que é o que antecede o outro, Retalhos, tá? Que são dois livros que falam sobre narrativas. Esse aqui chama-se Um Pouco de Cada Um na Construção Professoral de Muitos, Narrativas, Itinerários e Ressignificações. Este livro é muito interessante, foi organizado por mim, e ele é fruto do nosso grupo de pesquisa sobre narrativas, agora tecendo uma rede com o grupo aqui da Jussara e com outros grupos que falam sobre formação de professores e narrativas. Tá? Então, esse é uma continuidade do outro, são professores narrando as suas existências e, a partir dessas narrativas, se formando, se autoformando e se compreendendo. Este aqui, faz favor, levanta, Leonardo, ele não quis vir. Esse aqui é o meu e do Leonardo, tá? É um livro muito interessante. A gente elencou perguntas para diferentes autores e a partir dessas perguntas, esses autores escreveram textos. São magníficos os textos. Fala sobre o ensino da geografia e o nome é As Perguntas de Professores de Geografia nos Corredores da Vida. Algumas respostas de quem já se perguntou. Então, a gente sabia que esses professores já tinham se perguntado sobre algumas coisas, a gente foi até esses professores e eles escreveram sobre as suas respostas e as suas perguntas. Tá? Então, este aqui. Este livro aqui foi escrito por mim, pela Vitória, levanta a Vitória de novo, pelo Léo, levanta, Léo.
Pela Vitória, pelo Léo. É um livro autoral, é nosso mesmo, escrito por quatro mãos, e pelo Nestor, onde a gente se reúne a partir de uma questão do Paulo Freire, quando se perguntou para ele, mas, professor Paulo Freire, a gente começa por onde? E ele disse, não há outro começo que não seja o próprio aluno. Então, aqui a gente colocou, os caminhos passam pelos alunos, saberes e desconstruções nas aulas de geografia. Tanto este, como o primeiro que eu li, eles são de editais da CAPES, são gratuitos, né? Este aqui também é de um edital. Este livro é denso, fantástico. Geografias interativas, organizados pela Rosa, que era para estar aqui, a Ivane e por mim. E é um livro que fala sobre as práticas de sala de aula em geografia com diferentes temáticas. É um livro assim, que tem uma multilinguagem, tem vários aspectos se fala dentro deste livro sobre o aprender e o ensinar geografia. Também é um livro por edital da CAPES. Este aqui é um livro do Nós Propomos, junto com o PIBID. É um livro muito interessante, tem propostas que foram feitas por alunos do PIBID em três escolas, sobre despoluição do arroio dilúvio, sobre a questão ambiental de uma escola e sobre as políticas do PT, implementadas pelo PT em Porto Alegre, onde andam essas políticas e quanto elas são importantes para a vida das pessoas. E esses dois aqui são os dois livros, já está no sexto volume, tá? Que são os livros escritos pelos nossos orientandos do programa de pós-graduação em geografia, com convidados também de outros países. Aqui nós temos um que é prefaciado pelo professor José Souto, da Espanha, e temos também outros escritores, né, de outros países. Então, nós temos seis livros escritos com as pesquisas dos nossos orientandos que saem do pós-graduação, egressos do pós-graduação em geografia. São pesquisas interessantes também, com um bom referencial teórico e metodológico. E é isso, tá? Vou passar. Boa noite. Eu, na verdade, vou fazer o lançamento de um livro, mas vou comentar rapidamente de outros três. Nenhum dos quatro são livros da área de ensino da geografia, mas achei muito pertinente lançá-los aqui, pelo menos lançar um deles, e os outros três eu vou comentar, por conta de serem esforços construídos a partir do trabalho do programa de pós-graduação de estudos territoriais que acolhe esse evento. Nós temos uma política editorial que a gente estabeleceu no política de produção científica no programa, em que a gente anualmente publica um livro com a produção dos mestrandos, nosso programa só tem mestrado, né, em coautoria com seus orientadores. Isso deu margem à produção de dois livros. O terceiro está sendo gestado. Então, o primeiro livro foi publicado em 2020. Não vou falar dele, só vou mencionar. É o livro Leituras Territoriais, Ambiente, Planejamento e Dinâmicas Urbanas e Rurais. É um livro que foi publicado pela CRV, é uma editora do Paraná, e é possível de se encontrar no site da editora. Em 2022, esse ano, nós publicamos o livro da segunda turma, que é Abordagens Territoriais, Reflexões Teóricas e Estudos de Caso. O primeiro livro foi organizado por mim, Agripino Coelho, pelo professor Gustavo Barreto, foi o primeiro coordenador do PROET, e pela professora Rosilda. Esse segundo livro foi organizado pelo professor Gustavo Barreto, o professor Jânio Castro e a professora Mara Matos. Queria comentar rapidamente, antes de chegar ao livro que a gente está lançando hoje, para anunciar aqui a publicação. O professor Straforini acabou de falar da publicação da tese dele, então eu também vou falar um pouquinho da minha tese, que foi publicada pela Consequência, cujo título é A Geograficidade das Ações Coletivas, Rede, Política de Escalas e Territorialidade. A tese foi orientada pelo professor Rogério Resbert, na Universidade Federal Fluminense, né? Inclusive o livro foi prefaciado por ele, e que a gente faz um esforço
de leitura das ações coletivas pelo viés da geografia, acionando pelo menos duas categorias importantes, uma delas muito pouco trabalhada na geografia, que é a ideia de política de escalas. Né? Então, a gente pioneiramente trabalha se apropriando de discussão, sobretudo anglo-saxônica. E, nesse livro, a gente traz uma contribuição de método para o estudo das ações coletivas, mas também cunha alguns conceitos, uma concepção própria de territorialidade, e, sobretudo, cunha o conceito de redes socioterritoriais. As conclusões, inclusive, é toda a construção desse conceito de redes socioterritoriais. Ele está à venda tanto na banca aí da Consequência, como também no site da editora. Bom, o outro, não sei se a fotografia está aí, mas é Miradas Territoriais, Horizontes Teóricos Metodológicos. Esse eu vou falar um pouquinho mais, que é o que está sendo lançado hoje. Esse livro é organizado por mim, Agripino Coelho, pelo professor Antônio Muniz Filho, que está ali no auditório, e pela professora Lirandina Gomes, que também está ali. Podem se levantar os dois, por favor. Bem, para além do esforço de viabilizar e estimular a produção discente, a gente tem tentado também fazer um movimento análogo no campo da docência. Então, esse é um livro, é uma coletânea de artigos dos professores, de alguns professores do PROET, não foram todos, mas são 11 professores, são 11 textos, que tratam de temas que estão estruturados em torno das duas linhas de pesquisa do programa, né, de estudos territoriais. A linha número 1, que é a linha intitulada Planejamento, Ordenamento e Gestão Territorial e Ambiental, e a linha 2, que é a linha Processos Territoriais e Dinâmicas Urbanas, Rurais e Regionais. Já estamos chamando a atenção ali do tempo, eu ia falar só dos temas que estão sendo tratados, ou dos objetos, mas eu vou pular, são variados, a gente estrutura esses textos dentro dessas duas grandes linhas. Também está sendo publicado pela Consequência, está no site da Consequência, mas está disponível ali no stand da Consequência. Obrigado. Bom, boa noite a todos. Estamos fazendo o lançamento aqui de um livro, fruto do concurso de livre docência da Unesp de Rio Claro, Por uma Geografia Mais Colorida, Formação Docente e Práticas Educativas nos Anos Iniciais. Por que não Tricolor de Aço, né? Bora Bahia, primeira divisão, hein? Na verdade, foi um curso com mais ou menos de 120 horas, onde o curso foi dado em hora de trabalho também, auxiliado por dois alunos de iniciação científica, trabalhando a perspectiva etnográfica e os postulados de Vygotsky, também um pouco de Bakhtin, e realmente foi uma formação com, né, e não para professoras. E o mais bacana é que, na verdade, assim, elas realizavam práticas, né, eram 25 escolas, né, então realmente foi bem exaustivo. E o que eu fiz foi juntar, né, na verdade. Então, a gente tem aqui diversas práticas, utilizando diversos dispositivos. Realmente foi um resultado do curso aqui foi bem bacana, né? E o conceito de lugar permeou todos esses processos, né? E também, além tendo o livro do Rafael também como base, né? A gente em Rio Claro teve uma ausência muito grande, porque a última formação que foi dada foi em 2001 com a professora Rosângela Doim, com o Atlas Geográfico, que agora vai retomar, parece. Então é isso, tá sendo vendido. Espero que vocês gostem. Um abraço. Todos estão ligados. O que não falta nessa mesa é microfone. Boa noite de novo, né? Eu vou ficar na cadeira daqui a pouco. Bom, gente, nós estamos lançando dois livros, né? Não são dois livros separados. Eles são dois livros porque é muito material e não cabia em um só. Então, são dois volumes da História da Geografia Escolar,
fontes, professores, práticas e instituições. Esse livro reúne trabalho de pesquisadores da área de história da geografia escolar do país inteiro. Jovens pesquisadores, eu estou chamando esses jovens pesquisadores de meus netos, né? Intelectuais, claro, né? E pesquisadores que ingressaram recentemente na universidade e alguns que já deram início à própria fundação do campo aí, como Manuel Fernandes, Straforini, que tem pesquisa já há algum tempo. Eu estou perdendo a voz, já notaram. O livro está organizado em duas partes. O primeiro volume trata das fontes para a história da geografia escolar, que é um tema bem caro para o nosso campo. E depois ele ingressa nos objetos de pesquisa da história da geografia escolar. Então, são duas sessões no primeiro volume e no segundo volume, mais duas sessões. O segundo volume ele vai tratar do presente, né, de pesquisas mais recentes e o que é que elas têm para nos ensinar. E o primeiro volume, a gente vai trabalhar tanto com as fontes como com a própria história da geografia escolar. Né? Vou falar rápido, porque temos pouco tempo, e espero que vocês gostem. Vou fazer uma observação que eu acho que é muito cara a nós todos. O cuidado editorial com o livro. No entanto, eu acho que esse livro é um marco para o nosso campo. É a primeira coletânea, né, que organiza o trabalho de inúmeros pesquisadores. Mas tem uma coisa, olha, nós pesquisamos, escrevemos, organizamos, publicamos, fazemos tudo, entregamos às editoras, as editoras publicam e não vêm aqui vender. Foi pela CRV. Fomos nós que compramos os livros e trouxemos para lançar e para vender. É? Então, assim, a gente precisa questionar isso também. É duro isso. Não era para todas as editoras que têm nossos livros estarem aqui, todas, como as três estão aqui? É? Manda para os livreiros que estão aqui. É? Eu acho que está na hora da gente começar a brigar com eles, né? Ou pelo menos dizer onde é que eles têm que estar, porque nós vamos e os nossos livros não. É isso, obrigada. Bem, gostaria de agradecer mais uma vez a cada colega que apresentou um pouco do seu livro. E agora eu vou chamar mais uma leva, a terceira leva de lançamentos de livros presenciais para começarmos, né, os lançamentos dos colegas que estarão conosco virtualmente. Então, o primeiro livro a ser chamado é Mobilização do Pensamento, Prática Educativa de Professores de Geografia no Ensino Fundamental, Daniel Rodrigues Silva Luz Neto, autor. Não está entre nós. Então, permitam que eu passe. Né, peço desculpas. Educação Geográfica do Agir Comunicativo, Geografia Escolar do Mundo da Vida, Rosalvo Nobre Carneiro, autor. Uma salva de palmas. Ah, tem um colega aqui que chegou agora e informou que algum colega que está aqui no seminário esqueceu uma porta-escova. Algum de vocês perdeu uma porta-escova roxa? Venham buscar com o Matheus depois. Vou continuar aqui, né? Vamos chamar o nosso terceiro livro presencial, Trajetórias Geográficas, Coletânea das Práticas Educacionais. Adriana Andrés e Karina Copati, organizadoras ou autoras, eu não tenho noção, mas professora. E, por fim, nessa última leva, Políticas Educacionais, Cidadania, Educação Escolar, Múltiplos Olhares,
Karina Kopalski, que está aqui entre nós já, Adriana Andrés e Helena Calai. É isso, reforço mais uma vez o nosso comunicado das nossas, da nossa comissão organizadora, peço que sejam rigorosos quanto ao tempo, 2 a 3 minutos, não deem spoiler das obras, sejam, citem a curiosidade dos seus colegas, dos seus futuros autores. Mas é isso, a palavra está franqueada, professores. Boa noite a todos. Bom, gente, esse é um livro autoral, né? O meu segundo livro autoral, Educação Geográfica do Agir Comunicativo, Geografia Escolar do Mundo da Vida. E uma ideia muito presente nessa obra é o que nós podemos fazer com a fala, no sentido de que a linguagem é a ação. Então, essa é a questão que norteia toda a discussão dessa proposta, né, de uma educação que pensa a cidadania, que pensa a emancipação a partir do uso de algo que é eminentemente humano, que é a linguagem. E aí, como fazer isso? Primeira coisa que a gente busca propor aqui é: as pessoas precisam falar, os nossos alunos precisam fazer uso da fala. Mas quantas vezes nós nos ficamos inquietos com os nossos alunos que se colocam ainda passivamente em nossas salas de aula, seja na escola, seja na graduação, seja na pós-graduação. Então, a primeira coisa é justamente desenvolver esta capacidade de fazer uso da fala para poder participar da esfera pública. Porque é na esfera pública que a cidadania se exerce. É no mundo da vida. É isso que dá seguimento ao pensamento que eu estou propondo aqui. Então, um livro pela editora Apres, né? Eu tenho alguns exemplares aqui à disposição, aqui na consequência também. E o prefácio é do professor Kennedy, tá? Professor Francisco Kennedy, da UFPE, que também é um pesquisador da teoria do agir comunicativo, né? O filósofo Jürgen Habermas, com quem eu trabalho já há bastante tempo. Então, agradeço a atenção. Vou apresentar dois livros, colegas. O primeiro é um projeto, é derivado de um projeto da professora Adriana Maria Andrés, da Federal da Fronteira Sul, Trajetórias Geográficas Coetâneas das Políticas Educacionais. Ele está disponível, versão e-book, no site da editora Pedro e João, editores. E ele tem, a maioria dos textos resultam de estudos, pesquisas dos orientandos da professora Adriana. É um projeto financiado, por isso os livros são gratuitos e tem o e-book, enfim. Eu não trouxe exemplares por conta de que eles chegaram poucos em Vitória ainda, né? E não consegui encontrar a professora Adriana agora nos últimos tempos, mas tem os volumes disponíveis. Nós temos vários diálogos aqui entre política educacional, educação geográfica, e temos, além dos textos de professores da educação básica, que são do grupo de pesquisa, que a professora Adriana coordena, nós temos também parceria com outros autores, colaboradores de pesquisas que ela desenvolve, e três artigos de colegas de outros países, professor Sérgio Claudino, professor Pedro Álvares Cruz, da Universidade de Havana, Cuba. O Sérgio Claudino, nem falei o país, né, que todo mundo conhece, Portugal, maravilhoso. E o professor Jairo Romero Huerta e a professora Reinalda Penha, que são professores do México e têm uma parceria de pesquisa com a gente. O outro livro está aqui no celular, desculpem, era para ele estar comigo. Chegou na sexta-feira em Vitória e eu já estava aqui. E aí tem vários colegas que estão aqui que contribuíram com a obra, que se chama
Políticas educacionais, cidadania e educação escolar, múltiplos olhares, acho que está, não sei se está aí na tela, que é uma capa bem legal, feita pela Pedro e João Editores. E essa obra, especificamente, foi um convite que eu fiz à professora Adriana Andrés, que foi minha orientadora de pós-doc nas políticas educacionais, e para a professora Helena Calai, que foi minha orientadora de doutorado, né? Para que a gente escrevesse sobre... comemorasse o final desse ciclo com elas, convidando colegas, e aí alguns não puderam, outros estão no livro, e ainda estou pensando em outras parcerias, né, outros momentos com os amigos também. Então, temos vários pesquisadores, tratamos de política educacional, tratamos de cidadania, tratamos de educação geográfica, e temos colegas da Colômbia, da Espanha, de Portugal e do México, e de Cuba também, que tem um texto do Pedro também. E aí não vou citar os autores, o livro está disponível na versão e-book e tem essa dinâmica sempre de relação política educacional e educação geográfica. Então, agradeço pelo espaço. Obrigada. Bem, agradecer aos professores que comporam a terceira rodada de lançamento. E agora, como nós somos muito chiques, muito maravilhosos, é o evento híbrido, não se esqueçam disso, e isso dá trabalho. Vamos agora fazer o lançamento dos nossos colegas que estão em outros lugares, em outros territórios desse nosso país, que também enviaram seus livros para o lançamento na modalidade virtual aqui no 15º IMPEG. Para começar os trabalhos, gostaria de convidar a professora Lia Doroteia Fouque, que vai apresentar os dois livros que eu irei falar agora. Né? O primeiro livro, Dos Caminhos do Oeste do Paraná, séculos 19 e 20, para as trilhas do ensino de geografia por meio de imagens. Uma salva de palmas para a nossa colega virtual. O segundo livro, Vivências, Experiências e Relatos no e do Ensino de Geografia, também da professora Lia Doroteia. Uma salva de palmas. Um momento que eu estou com minha pesquinha. O próximo livro, A Cidade na Sala de Aula, Reflexões e Práticas na Educação Geográfica, de Marquiano de Freitas Vilas Boas Gomes e Cecília, organizadores. Uma salva de palmas. O nosso quarto livro, Diferentes Olhares em Geografia, o Ensino de Geografia Física, de Edileuza Dias de Queiroz, Clécio dos Santos e Cristiane Cardoso, organizadores. Uma salva de palmas. E, por fim, nessa rodada virtual, Experiências Inovadoras em Geografia, Ensino e Formação Docente, Clécio dos Santos, Cristiane Cardoso e Edileuza Dias de Queiroz, organizadores. Uma salva de palmas. Colegas que estão virtualmente, as mesmas instruções para os que estavam presencialmente. Então, eu peço que faça uma apresentação breve do seu livro, de 2 a 3 minutos. Não dê spoiler das obras, tem muitos professores aqui de educação básica, do ensino superior, eles que leem os livros, eles que busquem o referencial teórico-metodológico para as aulas deles. Então, 2 a 3 minutos, um panorama geral da obra, e a palavra está franqueada para vocês, ok? Um beijo, meus amores. A primeira professora é a Lia. Então, boa noite a todos. Obrigada por esta oportunidade. Estou apresentando o livro Dos Caminhos do Oeste do Paraná, do século XIX e XX, para as trilhas do ensino de geografia por meio de imagens. Então, este livro, como diz o título, ele aborda desde o final do século XIX até o século XX. A capa dele é muito interessante. Das partes que eu desenvolvi a partir de dezenas de mapas antigos, ele está de cabeça para baixo. O sul está na parte de cima e o norte na parte de baixo. E eu contemplo todo o oeste do Paraná, desde Guaíra até Foz do Iguaçu e até as entranhas do sertão paranaense, Campo Mourão. Então, esse livro traz desde a localização geográfica do oeste do Paraná, e desde o poder econômico-político que se desenvolveu aqui nessa região. Este livro está organizado em 5 capítulos,
e contempla, a princípio, a fronteira do Oeste do Paraná, sua localização histórica e geográfica, onde eu trabalho com as diferentes formas de localizar essa região quando ainda não era considerada brasileira. No segundo capítulo, eu trabalho com as obragens, que seriam as grandes fazendas de erva mate, de exploração de erva mate, que se desenvolveram aqui desde o final do século XIX. Depois, o terceiro capítulo, a telegrafia no Oeste do Paraná, é muito interessante, quando se tem o início da telegrafia no Brasil, na região do Rio de Janeiro, alguns quilômetros, e 20 anos depois, todo o Oeste do Paraná foi também transformado com redes ou ligações por redes telegráficas. A pergunta é, por que há 100 anos atrás, ou 120 anos atrás, o que faria termos necessidade de ter rede telegráfica que ligava desde Guaíra, Porto Mendes, que é um dos portos que estava localizado aqui, até Cascavel, Campo Mourão. E essas redes telegráficas não foram instaladas pelo Marechal Rondon, e sim pelos próprios obrageiros, entre eles principalmente o Alica. Depois, também da telegrafia, eu trabalhei no quarto capítulo sobre o ensino da geografia, utilizando dezenas de imagens fotográficas e de mapas antigos para trabalhar desde a possibilidade de análise dos conceitos geográficos e todos os demais eixos temáticos, articulações e relações com a atualidade, a partir de fotos antigas e mapas do século passado. Também fiz análise de 5 mapas diferentes do Paraná, desde 1896 até 1929, 5 mapas que eu extraí de todos aqueles que eu trabalhei. E depois, o quinto capítulo, então, é Geografando pelos Caminhos do Oeste do Paraná, com mapa temático como campo de análise. Esse mapa temático, então, foi construído a partir de dezenas de mapas antigos, onde eu consegui colocar 56 localidades, localizar elas, diversos caminhos pelo Oeste do Paraná, a rede telegráfica e um trecho da ferrovia que estava instalada também neste sertão paranaense. Só lembrando que todo esse Oeste do Paraná só foi possível ser acessado a partir do Rio Paraná, Rio da Prata, Rio Paraná, até o Porto Mendes, não era Guaíra. Até Guaíra não se conseguia navegar. E desde Porto Mendes até Guaíra foi instalada uma rede ferroviária de 60 quilômetros. Então, a rede telegráfica, muitos caminhos, muitas localidades e 36 portos fluviais na margem esquerda do Rio Paraná faz parte do contexto geográfico, econômico e político do século XIX ao começo do século XX. Então, é uma leitura bastante instigante com essas dezenas de figuras e, principalmente, por ter conseguido fazer um mapa que trouxesse uma imagem diferente, não tendo o norte para cima e sim o sul, e utilizando as cores diferentes para localizar tanto as localidades como todo o traçado rodoviário e ferroviário e telegráfico que se fez, que se instalou nessa região. Então, é um livro interessante para ensino médio, ensino superior, e a todos aqueles que gostariam de conhecer um pouco mais sobre o Oeste do Paraná. Lembrando que o Oeste do Paraná, nesta época, não era considerado brasileiro, mas foi explorado por franceses, ingleses e argentinos na questão econômica da erva mate. Teve também exploração da madeira, mas esta eu não trabalhei neste livro aqui. Então, está à disposição pela editora da Eduni Oeste, da Universidade Estadual do Oeste do Paraná, Cascavel, Paraná. O outro livro
é um livro da CRV. Então, foi bom que a professora lembrou que elas não estão lá no evento em Salvador. Este livro, Vivência, Experiência e Relatos no e do Ensino de Geografia. Ele traz 11 capítulos diferentes que trazem experiências de trabalhos que eu desenvolvi junto a acadêmicos, professores da rede municipal e professores da rede estadual e do PIBID. Então, foi uma época muito gostosa em que se trabalhava muitas experiências, por exemplo, os primeiros passos pela geografia. Onde eu nasci, passa um rio. Então, os alunos do PIBID e os acadêmicos, eles trabalharam pinturas simples, mostrando como era o rio que eles conheciam na infância. E depois eles descreveram sobre este rio da infância. Isso foi trazido para um artigo que aborda todas essas questões relatadas. Depois do cheiro à degustação, também foi uma experiência trabalhada com o PIBID, onde se trouxe cheiros culinários para que eles desenvolvessem uma aula de geografia. Outra, várias experiências com café com leite, com pedaço de trilho de trem, com arbustos, com maquetes, com N linguagens de geografia. E todos esses foram trabalhados em sala de aula, em laboratório e em campo. E se trouxe também fotografias e propagandas para essa região, para esse tipo de trabalho. E o último, o penúltimo, é o quadro de escrever. Também foi uma experiência desenvolvida com acadêmicos que relataram no quarto ano que eles não tinham afinidade nenhuma de usar quadro negro. Então, para não dizer que é quadro negro, quadro verde, quadro preto, nós colocamos o nome, o quadro de escrever. E a gente fez diversas experiências, eles traziam pequenos fragmentos de um artigo, de um do trabalho que eles estavam desenvolvendo na prática de ensino, e passaram a escrever no quadro. E a gente fotografou esse momento, e depois nós trabalhamos coisas certas, coisas erradas, que eles estavam fazendo no uso do quadro de escrever. E o último capítulo, o último artigo dentro desse livro, Chilecito na Argentina, a luta pela diminuição do risco aluvional, uma experiência. Eu tive o privilégio de fazer estágio de docência na Argentina e trouxe, então, em formato de artigo também os resultados dessa experiência. Um outro artigo dentro desse trabalho, desse livro, Festa Julina do PIBID em Gel, o ensino de geografia não fica de fora. Os alunos queriam muito uma festa julina e a gente construiu um grande mapa recortado a partir de papelão de caixas de supermercado, e fizemos um mapa gigante do Brasil, com todos os estados recortados, e sobre ele os alunos colocaram o seu prato julino, típico de cada estado, se é que é de cada estado, mas enfim, eles pesquisaram muito para poder trazer essa experiência. E depois de montar o mapa do Brasil, o quebra-cabeça do Brasil, direcionando conforme as direções cardeais, colocaram o seu prato típico sobre cada estado e, no final, nós degustamos todos esses pratos. Foi uma experiência maravilhosa. Também foi trabalhado João de Barro, letras de música e de poesia também neste livro. Então, esse livro está à disposição pela CRV em forma digital e em forma física. É esse, eu acho, pelo menos uma experiência muito interessante para ser trabalhada com professores da rede municipal, estadual, ensino médio e ensino superior de geografia. Muito obrigada. Som. Estou sem som aqui, gente. Estou sem som. Som, testando. Oi. Agora, a próxima professora a apresentar o seu livro é a professora Marquiana. Professora Marquiana, eu peço o máximo de objetividade, 2 a 3 minutos no máximo, com a ênfase no que é o livro como um todo, né? Uma síntese do trabalho que foi desenvolvido ao longo do livro, dos trabalhos que compõem o livro.
Afinal de contas, também nós temos um horário para cumprir, né? Então, eu peço gentilmente a sua compreensão quanto a isso e agradeço e lhe concedo a palavra. Boa noite a todos e a todas. Primeiramente, quero agradecer... Acho que está o som. Boa noite a todos e a todas. Quero agradecer a oportunidade do Encontro Nacional de Prática de Ensino de Geografia, professora Jussara, pelo espaço que nos concede para divulgação desse livro. O livro A Cidade na Sala de Aula, Reflexões e Práticas na Educação Geográfica, consiste em uma coletânea com reflexões sobre a educação na e da cidade, e é resultado de ações de pesquisa e extensão do Grupo de Pesquisa Educação Geográfica e Cartografia para Escolares, Educargel, da Universidade Estadual do Centro-Oeste, no Paraná. A proposta da coletânea é socializar reflexões e pesquisas de extensão do grupo, tratando especificamente de reflexões teóricas, mas também de práticas pedagógicas que venham ao encontro de questões ligadas à educação geográfica no que diz respeito, né? Como entender o espaço, onde até o processo geográfico se encontra, qual é a sua dimensão espacial, sua dimensão temporal, quais são os porquês, né, as razões explicativas em formas, funções, estruturas e processos, e o ordenamento espacial, né, que relação há entre o aqui e o acolá, né, e quais as consequências dessas questões espaciais. Os artigos que compõem a coletânea são oriundos, como nós falamos, dos trabalhos de pesquisa e de extensão do grupo de pesquisa. O livro, ele está organizado em três partes. Na primeira parte, a cidade, com reflexões e práticas, encontram-se quatro artigos que tratam de experiências da discussão da cidade em sala de aula, com metodologias de investigação e o contexto pedagógico. A segunda parte trata de elementos e práticas escolares sobre a urbanização e a cidade, temas mais variados como urbanização, planejamento, meio ambiente urbano, cultura, relação campo e cidade, né? E a terceira parte é quando nós selecionamos 8 artigos sobre linguagens que podem ser desenvolvidas no ensino da geografia, com metodologias também voltadas para a temática da cidade, com experiências realizadas em sala de aula com alunos da educação básica no ensino fundamental e médio, nos quais são discutidos conceitos, valores, atitudes e competências no âmbito da educação geográfica. O livro ele está disponível gratuitamente pela editora da Universidade Estadual do Centro-Oeste, Unicentro. Então, nós divulgamos, né, o link da universidade, é só buscar pela editora. O livro está em formato PDF, é possível ser feito download. Ele é gratuito porque foi financiado por meio de pesquisas da CAPES, CNPq e Fundação Araucária. Então, nós disponibilizamos o livro online nesse formato e o livro impresso será distribuido mais no início do ano de 2023, quando estará impresso. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade de dizer que esse material é uma organização nossa, junto com a professora Cecília Auresco, com alunos de pós-graduação em geografia e também alunos que participaram de programas como PIBID e Residência. Então, uma boa noite, gostaria muito de estar com vocês aí em Salvador, não foi possível, mas tenho acompanhado as atividades à distância. Um abraço a todos e um bom evento. Agora convido o professor Clésio, também pedindo e reforçando, que faça uma fala sucinta de 2 a 3 minutos, apresentando o contexto geral do livro. Professor Clésio, a palavra está franqueada para o senhor. Boa noite a todos e todas. Vou falar um pouco dessa trilogia que a gente acabou trabalhando. É fruto de um trabalho que se reuniu, se deu em 2021, 2022, bem no momento da pandemia, onde nós
procurar uma forma de manter o diálogo em cima da ciência geográfica, em cima da discussão do ensino de geografia. Tá? Com isso, o GEA, Grupo de Estudos Integrados em Ambiente, Geografia e Ensino, faz essa proposta de convidar algumas pessoas para ir conversando ao longo desses 2 anos. Foram mais 75 convidados, caracterizando 72 instituições nacionais e 3 instituições internacionais. Tá? Todo o material pode ser consultado no canal do YouTube GEA, UFRRJ, onde vocês podem estar acessando todo esse material. Como a gente acabou discutindo várias temáticas, a gente se envolvendo bastante nesse projeto, esse projeto tem o título GEA para além de seus muros, construindo pontes com a sociedade, nós achamos interessante retrabalhar esse material no formato de livro, aí deu origem à trilogia que a gente está lançando aqui no MPEG, também lançamos no Simpósio Brasileiro de Geografia Física Aplicada, porque as temáticas no primeiro volume tem como título Ensino de Geografia e Climatologia, Novas Formas de Dialogar em Tempos de Isolamento Social. O segundo volume tem o título de Diferentes Olhares de Geografia, o Ensino de Geografia Física, e o terceiro volume tem o título Experiências Inovadoras em Geografia, Ensino e Formação Docente. Os livros são organizados por mim, por Cristiane, por Edileu, somos professores da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e conduzimos essas temáticas. Então, a gente tem aí nesses livros pessoas que nós convidamos a fazer os prefácios, como o primeiro livro, o prefácio é do Antônio Guerra, que está aqui conosco, o segundo livro, prefácio é de Ercília Tosistake, da Universidade da UNB, e o terceiro, o prefácio de Nelson Rey. Tá? Os colegas que estão em pé, grande parte estão fazendo parte aí do livro, vou destacar alguns nomes, vou correr o risco, como era 70 anos, as pessoas vão esquecer, tá? Mas conosco tem, ao longo dessa coletânea aí, de 3 volumes, a gente tem Dirce, Surtegaray, Thiago, Denizar, Carla Sena, Valdirene Carmo, Jader Lopes, Karina Vargas, Antônio Oscar, Nádia Costa, Edson Fialho, Antônio Guerra, Hugo Loureiro, Leonardo, Alice Silva, Tatiana Malheiros, Paulo, Ana Giordani, Eduardo Giroto, Dadá, Márcio, Maria Alejandra, Aristóteles, Amélia Bezerra, Núria Cacete, Adriana Carvalho, Enio Serra, Geni Guimarães, está aí com vocês. Já vi falando, participando aí, que bom, Geni. Rodrigo Coutinho, Jussara Portugal, Manuela Silva, dentre tantos outros que eu não consegui elencar todos, tá? Mas aí a gente está oferecendo um pouco para a comunidade geográfica essa materialização agora das lives, agora com esse viés textual. Então, a gente está tentando explorar as diversas linguagens possíveis em termos de colaboração com o ensino de geografia, com a geografia física e a climatologia, e chamando para o diálogo todas essas frentes aí. Obrigado. Obrigado, Jussara, pela oportunidade e os demais colegas aí nesse encontro nacional de práticas de ensino de geografia. Agradeço, professor. E agora, o último livro da noite mesmo. Peço desculpas. Sei que muitos estão aqui já um pouco mais para lá, um pouco mais para cá. Mas vamos chamar o último livro da noite, que é organizado pelo professor Antônio Guerra e pelo professor Hugo Loureiro, Paisagens da Geomorfologia, Temas e Conceitos no Século XXI. Professor, novamente falo, né, 2 a 3 minutos, uma síntese da obra, e a palavra está franqueada para o senhor. Faça as honras da noite, celebrando essa finalização conosco. Bom, boa noite a todas e todos. É uma grande honra para mim estar aqui com vocês, dar os parabéns pelo excelente evento. Agradecer mais uma vez à professora Jussara, que me convidou para fazer esse lançamento. Eu tenho uma pequena apresentação em PowerPoint, quero ver se eu consigo disponibilizar para vocês, tá? Estão vendo? Estão vendo a apresentação? Estão me ouvindo, gente? Sim, eu vejo o professor Guerra. Eu vejo. Uhum. Vou procurar ser bem objetivo. A inspiração, né, é apresentar o Hugo, que é menos conhecido, Hugo Loureiro, fez mestrado comigo, fez doutorado comigo no programa de pós-graduação em Geografia da UFRJ e atualmente faz pós-doutorado. E a nossa inspiração nesse livro, Paisagens da Geomorfologia, Temas e Conceitos do Século XXI,
publicado pela Bertrand Brasil, é no livro Geomorfologia, uma atualização de base dos conceitos, mas eu gostaria de aproveitar para dizer que ele não veio para substituir esse livro, mas para complementar. E aí nós fizemos o seguinte, bom, tem o meu e-mail aí, se alguém quiser entrar em contato comigo depois, antonio.tguerra@gmail.com, e aí nós fizemos o seguinte, né, uma breve apresentação, muito rápida, de cada um dos capítulos, né, com algumas fotografias, o livro é bastante ilustrado, o capítulo 1, Grandes Temas e Conceitos da Paisagem Morfológica, à Luz do Século XXI, né, da autoria de Hugo Loureiro e eu, né, pegamos fotografias de alguns colegas de universidades brasileiras, né, como o professor Fábio lá da UFAM, professor Fernando Bezerra da UEMA, e essa foto aqui é do Hugo Loureiro. Tá? Esse é o livro aqui, tá? Fisicamente, está publicado. O capítulo 2. Procuramos contemplar colegas de várias universidades brasileiras também. O capítulo 2 é escrito pelo professor Marcelo Motta, Otávio Rocha Leão e Gil Clementino, de Geomorfologia da Percepção, Espaço, Ambiente e Forma. Ressaltar que nosso objetivo é que ele seja utilizado tanto em cursos de licenciatura como em cursos de bacharel em geografia pelo país. Usamos uma figura aí que é do professor Otávio Leão, nível de base local, Cachoeira da Quizanga, médio curso do Rio Guapiaçu. O capítulo 3, né? Professora Wanda Claudina Salles, bastante conhecida, professor Rubson, professor Clóvis também, de Universidade do Nordeste, né? Tectônica e geomorfologia estrutural na formação do relevo brasileiro. Usamos essa fotografia aí, superfície sertaneja, conhece albergues em Quixadá, no Ceará, do Rubson. Capítulo 4, né, também um grande amigo nosso, professor Roberto Verdun, bastante conhecido de todos nós, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, justamente com Sidney Gazzi e Jean Canepelli. E aí esse capítulo é sobre a Cuesta do Aedo, paisagem transfronteiriça Brasil-Uruguai, a foto dos autores, né? Corniz e Talos em São Francisco de Assis, no Rio Grande do Sul. Capítulo 5 também, autor bastante conhecido de todos nós, professor Jurandir Rossi, da USP, que escreveu o capítulo com dois doutorandos seus, Alex Souza e Jonathan dos Santos, Relevo, Paisagem, a Tecnologia da Informação. Achamos que era muito importante entrar com essa parte de mapeamento e tecnologias, geotecnologias. Capítulo 6, Geomorfologia Kárstica no contexto da modificação das paisagens dos riscos, da professora Saulo Vital, da UFPB, Caio dos Santos e Oswaldo Girão, da Universidade Federal de Pernambuco. O professor Saulo Vital ficou bastante conhecido durante a pandemia também, com o lançamento de uma série de lives, né, que nos inspirou, inclusive, a criar o quarto dos Lajesolos. A fotografia é o Campo de Lapiás da Bacia Potiguar, formação Jandaíra. Capítulo 7, que é o penúltimo, escrito pelo professor Guilherme Fernandes e Thaís Rocha, da Universidade Federal Fluminense, Geomorfologia Costeira do Quaternário, Perspectiva Histórica e Mudanças Ambientais. E, finalmente, capítulo 8, escrito pela professora Ana Luísa Coelho Neto, minha colega de departamento, Leonardo Freire e Vânia Rocha, Mudanças Ambientais Climáticas Relacionadas com Ameaças e Perigos Naturais no Sistema da Paisagem, Medidas Não Estruturais para a Redução do Risco de Desastres. Agradecemos então a editora Bertrand Brasil, que acreditou no nosso projeto, e aos autores e autoras do livro. Muito obrigado a todas e todos. Para não ter passado meu tempo aí. Agradeço aos professores que estão em outros estados apresentando seus livros, agradeço e reitero o agradecimento a cada um e cada uma que veio aqui e apresentou seu livro presencialmente. Agora passaremos para um breve momento antes da cerimônia de entrega do Prêmio Marisa Valadares. Então, eu gostaria de chamar o professor Raul, que é colaborador do Programa de Pós-Graduação em Estudos Territoriais, que fará uma breve homenagem a Maria Crisalda, professora da UESC. Então, gostaria de chamar aqui o professor. Uma salva de palmas para o professor. A palavra está franqueada para o senhor. Boa noite a todos. Em nome da comissão organizadora, eu vos justifico. Na verdade, essa homenagem era para ter sido proferida na sexta-feira, só que eu tive problema com o voo. A professora Crisalda está me acompanhando pelo YouTube, né? Eu vou fazer a homenagem de forma bem breve, né? E, na sequência, a gente dá início à entrega e à cerimônia da entrega do prêmio.
fazer a leitura aqui da homenagem. Bem, hoje a minha homenagem é para uma mulher de nome forte, Maria Crisalda Ferreira Santos. Poderia iniciar essa homenagem por seus indicadores: anos de experiência em sala de aula, número de cursos ofertados em 30 anos de formação de professor, número de artigos e trabalhos publicados. Mas não, eu quero falar de uma mulher que, professora, criou e educou sozinha seus dois filhos e que, ao longo dos seus de mais de 40 anos de magistério, ganhou centenas de filhos, e eu sou um desses. Bela, como eu a chamo, desde a minha primeira aula com ela no curso de licenciatura em Geografia na UESC, no ano de março de 2003. Nunca esqueci como ela reportou a mim quando fiz a minha primeira pergunta. Diga, meu Belo, além de tudo, Crisalda é belíssima. Quem dos seus ex-alunos não lembra dos sapatos altos, muito altos? Acho que alguns com salto de 15 centímetros, seus vestidos elegantes com bolsas combinando e um sorriso cativante ao nos receber na sala de aula. A mineira mais baiana que eu conheço marcou a mim e muitos geógrafos baianos por fazer algo que é importante e muitas vezes não valorizado na vida acadêmica, ensinar a dar aula, ensinar o amor ao nosso ofício. Acho que não só eu, mas muitos de nós, professores, somos melhores a partir dessas experiências que tivemos com ela. Aulas cativantes, empolgantes e, muitas vezes, trazendo choque de realidade, né? Mostrando para a gente a realidade da escola pública, a dificuldade de enfrentar ônibus lotado, acordar cedo, mas não deixar nenhum aluno esperando na sala de aula. Só um minutinho aqui. Tenho certeza que sua experiência como professora, nos diferentes níveis, educação fundamental ao nível superior, a fez ser a profissional que tanto admiro. Hoje, eu preciso declarar uma coisa em público. Eu sou o que sou, e estou onde estou, e faço sempre que possível para ser um professor parecido com ela. Tá? Você é minha inspiração para ser um professor melhor, para acolher os alunos e entender as diferenças da sala de aula. Quantas vezes me pego nas aulas de graduação e pós-graduação da Unicamp pensando em você e no seu sorriso cativante que enche os corações dos seus alunos de amor e carinho, né? E, principalmente, pensando em acolher a partir das diferenças. Também conheço a aluna Crisalda. A Crisalda foi minha colega de doutorado. Fizemos crédito juntos. Aprendi também com ela que, independente da idade e de onde esteja, aluno é aluno. Quantas aulas nós ríamos, batíamos papo, trocávamos bilhetinhos e, muitas vezes, né, fazíamos as travessuras de estudante. Saudades dos nossos almoços e dos nossos congressos. Malas, muitas vezes, as carregava cheia de compras e mimos para os seus filhos e amigos. Muito feliz estar aqui fazendo essa singela homenagem a essa mestra de exercício do magistério que me fez olhar a geografia de forma cativante e, principalmente, me fez aprender a te amar como minha grande mestra, minha grande inspiração e minha grande amiga. Bela, eu te amo. Obrigado. Colegas, muito boa noite a todos e todas uma vez mais. É com muita alegria e satisfação que vamos dar início à última atividade deste dia bastante intenso e recheado. E terminamos seguramente com chave de ouro. Quero aqui fazer uma saudação muito especial aos colegas que nos acompanham virtualmente, lembrando que este evento, o 15º IMPEG, ele está sendo realizado no formato híbrido. Sintam-se todos abraçados e copartícipes desta importante confraternização da educação geográfica que o IMPEG promove. Tenho a honra e a alegria de dar início à cerimônia de premiação do primeiro prêmio Marisa Valadares. E o que temos a dizer sobre este prêmio? Ao instituir o prêmio Marisa Valadares, a comissão do 15º IMPEG intencionou homenagear a professora Maria Terezinha Rosa Valadares, uma profissional que atuou na área de ensino de geografia no campo da formação de professores em duas importantes instituições do nosso país,
a Universidade Federal do Espírito Santo e a Universidade Federal Fluminense, Campus dos Goytacazes. A trajetória acadêmica e profissional de mais de 53 anos dessa professora e pesquisadora, cujos trabalhos ancorados nas histórias e travessias de professores e professoras de geografia, seus saberes e fazeres inspiram estudantes, professores e novos pesquisadores. A comissão organizadora do 15º EMPEG designou uma comissão de avaliação composta por 7 professores de geografia que atuam em diferentes instituições, a qual realizou análise dos trabalhos inscritos. O prêmio Marisa Valadares dá visibilidade ao trabalho do professor de geografia que atua na educação básica. Nesta primeira edição, foram avaliadas e premiadas as práticas educativas realizadas nos anos letivos de 2020 e 2021, no contexto do ensino remoto emergencial híbrido no período de afastamento e distanciamento social imposto pela pandemia da Covid-19. Para falar um pouco mais desta grande professora e colega, professora Marisa Valadares, convido novamente o professor Raul Reis Amorim para estar aqui com a gente. De maneira breve, até por conta do adiantado horário, né? A Jussara pediu para eu comentar um pouco de como era a convivência com a professora Marisa. Eu conheci a professora Marisa em 2010, eu fui professor da Universidade Federal Fluminense. Ela não era professora lá no período, mas eu a conheci, acho que poucos dias depois de eu ter sido contratado, eu a conheci junto com o professor Rafael Straforini em uma das bancas de concurso para o ensino de geografia, né? E a gente... Ela voltava lá com certa recorrência e a gente conversava bastante, trocava muita ideia. E o meu primeiro trabalho com ela, de maneira efetiva, foi a participação de uma mesa redonda no Simpósio Brasileiro de Geografia Física Aplicada em Vitória. E, desde então, ela aposentou lá no Espírito Santo e ela regressou, né, para a vida acadêmica e fez concurso novamente para a Universidade Federal Fluminense, lá em Campos dos Goytacazes. Nesse período, a gente trabalhou junto, né? Ela ajudou justamente com a professora Regina Frigério, o professor Edmilson, né, na consolidação do laboratório na área de ensino, e ela entrou de maneira bastante engajada, já trabalhando na questão de curricularização, né, das práticas educativas, fazendo reformas no currículo e trabalhando na formação de professores, na realização de oficinas, trazendo, né, resgatando uma série de atividades que ela já fazia no Espírito Santo, com a educação rural, formação de professores. E, ao longo desse período, né, ela, logo na sequência, ela foi convidada para ser a primeira coordenadora da Base Nacional Comum Curricular. Foi no período até que a gente convidou a professora Jussara para integrar a equipe. Mas, logo na sequência, ela descobriu que estava doente, teve que se afastar, e, pouco tempo depois, eu ainda fui visitar algumas vezes no Espírito Santo, ela foi a óbito. Essa homenagem, né, que está sendo feita em relação ao nome dela para o nome do prêmio é muito merecida. Uma professora que trabalhou em escola multisseriada, em área rural, chegando à universidade, professora universitária, reconhecida nacionalmente muito pelo seu mérito acadêmico, mas principalmente pelo seu sorriso cativante. Marisa sempre nos abraçava, nos beijava. Ela sempre trazia doce de manga para mim, que ela sabe que eu sou apaixonado por doce, as compotas que ela fazia. Mas, principalmente, né, a Marisa tinha um olhar muito grande para o aluno, né, para a formação do aluno. Ela tinha um abraço, um acolhimento. E a gente tinha lá em Campos, na época, uma turma muito diversa. Alunos trabalhadores, nós tínhamos alunos do movimento do Sem Terra, nós tínhamos alunas mais idosas, e ela acolhia, abraçava, e pegava todos pela mão e falava: vocês não vão desistir, nós vamos chegar até o fim, vocês vão formar. Então, muito justa, e acho muito bonito a atitude de Simone e Jussara em premiar as práticas de educação no ensino fundamental 1, fundamental 2 e no ensino médio com o nome dessa grande mestra que atuou nesses 3 níveis de formação. Obrigado. Agradecemos ao professor Raul pelo seu belo depoimento. E, de imediato, passamos para o anúncio dos vencedores do prêmio Marisa Valadares. Não está aqui no roteiro, professor Jussara e professora Simone, mas felicitamos a vocês pela iniciativa também. E a gente já demarca, desde já, que espera que essa seja uma iniciativa que os próximos
organizadores do MPEG mantenham e que seja o início de uma bonita tradição. Então, parabéns uma vez mais pela iniciativa. Lembrando, gente, que este prêmio tem três categorias distintas: ensino fundamental 1, primeiro a quinto ano, ensino fundamental 2, sexto ou nono ano, e práticas no ensino médio. O primeiro lugar na categoria Práticas Inovadoras de Professores de Geografia do Ensino Fundamental de primeiro ao quinto ano vai para o trabalho Entre Textos, Desenhos e Imagens, Aprendemos sobre a Escultura da Natureza. O ensino de relevo com crianças do quarto ano do ensino fundamental em tempos de pandemia da Covid-19, de autoria de Laís Rodrigues Campos. Perfeito. A gente está recebendo o roteiro aqui em tempo real. É assim mesmo, né, gente? É ao vivo, é domingo à noite. Possivelmente a Laís, nossa colega lá do CEPAI, Colégio de Aplicação da Universidade Federal de Goiás, deve estar nos acompanhando. Laís, você vai receber um kit, um certificado, livros, né, Jussara? Que outro presente seria, né? Claro. Doação dos colegas que lançaram em outros tantos. Então, obrigado aos colegas que colaboraram também para os prêmios deste maravilhoso prêmio. Parabéns uma vez mais, Laís. Podemos dar continuidade, né, Jussara? A gente pode recolher mais. Hashtag fica a dica, coleguinhas dos lançamentos dos livros, né? Perfeito. Então, os colegas que estão nos acompanhando pelo YouTube, vocês podem ver o tamanho desse kit aí, parece que vai aumentar, viu? Né? Então, parabéns. Parabéns uma vez mais, Laís. Dando continuidade, então, à cerimônia de premiação, passamos aos trabalhos da categoria Ensino Fundamental 2, sexto ao nono ano. O terceiro lugar vai para o trabalho Geoideias no Ensino Remoto, Inspirações Criativas para as Aulas de Geografia, de autoria de Mariana Bravin Pereira. Mariana está presente aqui conosco, em Salvador? Não? Certificado, Mariana, caso esteja nos acompanhando no YouTube. Jussara, pegue o certificado aqui só para registrar. Isso. Parabéns a Mariana. O mimo e os livros. Perfeito. Prosseguindo, o segundo lugar na categoria Práticas Inovadoras de Professores de Geografia do Ensino Fundamental 2 vai para o trabalho O Lúdico no Ensino Virtual de Geografia, As Emoções e o Jogo como Dimensões para Aprendizagem em Meio à Pandemia, de autoria de Janiara Almeida Pinheiro Lima. Ah, ela tá. Janiara está presente. A Janiara, que comprou o colar na Paraíba, mas que é de Pernambuco, está aqui recebendo a premiação do segundo lugar do Marisa Valadares. Janiara, parabéns. E dê um grande abraço na sua orientadora, professora Priscila, uma querida colega e amiga nossa. Vai ter um bônus no kit, viu, professora Janiara? Vocês perceberam, gente, como é bom ficar até o final das atividades, né? Sempre tem uma bonificação extra, né, Jussara? Parabéns, muito, muito bom, Simone. Enfim, né? Seguimos. O primeiro lugar na categoria Práticas Inovadoras no Ensino Fundamental 2 vai para o trabalho Cartografia Profana, Políticas Poéticas de Currículo e Espacialidade no Pelô, de autoria de Vitor Marques.
Parabéns, professor Vitor. Dando continuidade às nossas atividades, então, e indo para o encerramento desta cerimônia de premiação, passamos agora à premiação dos trabalhos voltados às práticas inovadoras de professores de geografia no contexto do ensino médio. O terceiro lugar vai para o trabalho Ensino de Geografia na Perspectiva da Autobiografia, Reflexões sobre a Indústria a partir dos relatos da EJA, de autoria de Pedro Paulo Mesquita Mendes e Alan Rodrigues dos Santos. Parabéns, professor Pedro. O segundo lugar, na categoria Práticas Inovadoras no Ensino Médio, vai para o trabalho Reflexões acerca dos Problemas Urbanos, à luz do debate sobre direitos humanos e cidadania, uma experiência com alunos da EJA, de autoria de Dayana de Andrade Matos, Adriano Santos Fonseca, Monique Thaís Veiga Ribeiro Souza e Rogério Barreto Santana. Acredito que nenhum dos autores se encontra neste momento aqui no auditório. Estão acompanhando pelo YouTube. Dayana, tá? Dayana. Gente, vocês foram premiados. Confusão com Dayanas, é isso, me parece? É uma outra Dayana. Perfeito. Não, tranquilo, tranquilo. Isso aí acontece, gente. O que importa é que os autores receberão os certificados, os kits, os livros e o nosso abraço afetuoso, né, professor José? E, por fim, o primeiro lugar na categoria... Vocês submeteram mais de um trabalho? Gente, mas se a autora está aqui, vem receber. Depois a gente discute a questão do título. Né? Aproveita, gente. Adriano, Monique, tudo O bilhete foi conferido com sucesso, ela é a portadora do bilhete premiado, portanto, faz jus ao prêmio Marisa Valadares. Boa! Após a avaliação do VAR, exatamente. Aos autores e autoras premiados, parabéns uma vez mais. E o primeiro lugar na categoria Práticas Inovadoras no Contexto do Ensino Médio, vai para o trabalho Reflexões acerca dos Problemas Urbanos, à luz do debate sobre direitos humanos e cidadania. Talvez esse seja, de fato, o título do trabalho do
no primeiro lugar, né? É, eu acho que esse aqui tá correto. Então vamos de novo, vamos começar. Gente, vamos começar de novo, tá? E atenção, o primeiro lugar da categoria Ensino Médio do Prêmio Marisa Valadares vai para o trabalho Reflexões acerca dos problemas urbanos à luz do debate sobre direitos humanos e cidadania, uma experiência com alunos da EJA, de autoria de Kaline Mendes de Araújo. Kaline deve estar nos acompanhando pelo YouTube, seu certificado está aqui. Exatamente. Aos colegas que foram premiados e queiram receber os kits por amigos, por colegas, por professores que estão presentes aqui no EMPEG, por favor, entre em contato com a organização, professora Jussara, professora Simone, pelos monitores, que tudo se dá jeito, né, Jussara? O que importa é chegar o prêmio nas mãos de vocês. É isso. Colegas, ufa, hoje, só amanhã, retomamos os nossos trabalhos com os grupos de trabalho que são realizados, reforçamos na modalidade virtual, a partir das 8h30 de amanhã, e à tarde a gente retoma com a nossa programação presencial aqui no campus da UNEB. Bom final de domingo a todos e todas, nos vemos amanhã. Boa noite. É isso?